Bom dia, pessoas. Aqui é a nossa segunda aula de Idade Média. Espero que todos vocês estejam bem, estejam preparados. Acho que é a segunda aula que estou vendo hoje no dia. Então já estejam aí preparados mesmo mentalmente, fisicamente, confortavelmente, em muitas mentes. Não se esqueçam de botar seus nomes completos no chat. Chat também. Então, qualquer coisa, manda pelo chat mesmo. Ou então manda uma mensagem. Geralmente eu sou também auxiliar docente de português. E em alguma das próximas será comigo. Então vamos começar. Opa. Trollado aqui pela imagem, mas tá tudo certo. Bom, a gente vai começar um pouco nesse período de ela era grande. Bom, acontecendo, todos os conflitos ainda estavam, sei lá, no seu começo. A gente vai ver que a Idade Média também levou muita antes. Então, esse meio bastante lampejos de ciência. Eu separei alguns pontos aqui depois de Cristo, com a queda do último imperador romano. É importante ter, com os reinos do sul, de que principalmente antes. Então, descer e atacar ações, assim como pactos, como a gente viu na última aula, rolou os colonatos. Então, tenham isso em mente. E um ponto desse slide é que essas mudanças ocorrem majoritariamente do lado ocidental. A gente vai ver mais pra frente que o Império Bizantino, ele não teve essa configuração feudal, nem sofreu tanto as razões vindas do norte da Europa. Que é bem importante ter na Idade Média. Primeiro deles é o feudalismo, que são as pequenas muradas, o termo não existia, não se aplicava aos feudos, não se aplica. Então, lembra daquela imagem do último slide, daquele castelo murado com um pequeno campo. Isso. Suzerano também é o grande dono das terras. Vassalo são os nobres que defendem. Lembrar dessa relação também é bastante importante. Lembrar que os dois são nobres e que o suzerano, ele naquela analogia, o vassalo é só um nobre que vai auxiliar o suzerano em invasões. A relação de vassalagem vai ser bastante importante para as cruzadas, que a gente vai ver na próxima aula. Então, esses nomes, infelizmente, a gente tem que decorar, mas é. E é só entender, basicamente, como funciona essa relação de nobreza, de que suzerano não poderia. Ameaçado por invasões, então ele fragmenta esse território, ele quebra, divide com outros nobres e assim eles defendem melhor. A sociedade era estamental, então existiam lá aquela pirâmide dividida com os nobres lá em cima, junto com os servos fazem base da pirâmide. Tem gente que põe o clero em cima.
no, como primeiro lá, como cume da pirâmide, e tem gente que põe os nobres. Isso varia da época da Idade Média. No começo aí, como a gente está ali na alta Idade Média, os nobres eram mais fortes que o clero. Começa a circulação de moedas entre feudos era quase inexistente. É importante ter isso em mente também, já que a sociedade, a Europa, o Império Romano tinha caído, e agora as pessoas se reuniam em pequenos feudos. E esses feudos não conversavam entre si, não existia um comércio entre eles. Então, qualquer questão que vocês vão ver pela frente, ela é marcada por isso. A gente tá dando uma pequena recapitulada também. Aqui dá para ver que 286 o imperador Diocleciano divide o Império do Ocidente e o Império em roxo é o Império do Oriente. Aqui, marcando os países. Aqui tem Itália. Levem grafia assim, não esqueçam essas marcações aqui, as fronteiras. Elas não existiam na época, elas eram completamente diferentes, como a gente vai ver em mapas mais pra frente. Em 330, Constantino muda Bizâncio para Constantinopla. Bizâncio, que era a capital do Império do Oriente, que deu o nome, né, ao Bizantino, ela foi mudada assim que Constantino conquistou, se tornou imperador. Ele chegou a mudar a capital para Nova Roma, porque ela tinha uma influência bastante comercial, assim como a Roma aqui, mas ela acabou ficando como Constantinopla depois, que é a cidade de Constantino. Aqui a gente tem um mapa mais fragmentado, temos esse mapa mais descentralizado, está em destaque porque é algo muito importante ter em mente, de que ainda também, vamos supor que aqui tem um rei. Os francos, ele não mandaria nesse pedacinho verde aqui, que são os reinos dos. Então, teria um rei dos burgundos que mandaria nesse território verde, um rei dos francos que mandaria nesse, um rei dos visigodos. Às vezes o poder entre nobres, então a figura do rei mesmo não tinha tanto poder, mesmo no próprio feudo, no próprio reino. Então, é um cenário geográfico aqui, político, marcado por essa descentralização de poder. Não existe um rei que manda em um pedaço muito extenso. Eles se fragmentam a todo momento e eles aumentam. A migração influenciou não só no mapa, mas na cultura. Como a gente já viu lá, principalmente com os colonatos, os povos que vinham do norte, principalmente aqui, os bárbaros. Alguns deles entraram em harmonia com os ateus, com os então romanos, e trocaram durante essa de território, digamos assim. Os estrangeiros tornaram-se até romanos, como no germânico. Então, esses povos estrangeiros aqui, ditos bárbaros, eles chegaram aqui para o sul, e essa troca foi tão forte que eles até foram considerados imperadores romanos mais para frente. O Debalde é um exemplo desses imperadores de origem estrangeira. Que o Império Bizantino, ele não tem tanto em nada comparado ao Oriental. A gente já vai ver mais um spoiler aqui. O Império Bizantino, ele ficou marcado por uma política. Esse é o primeiro rei dos francos que a gente vai ver, o primeiro mais importante que a gente vai ver. Ele é o Clóvis I. Clóvis uniu os francos ao redor de si e Merovingio. A gente pode imaginar que esse
em sub-reinos. Mas vamos imaginar que aqui, que eu penso que são rios, elas marcavam reinos diferentes. Então, antes de Clovis, isso acontecia do território dos francos. Ele foi o primeiro bárbaro, entre aspas, a se tornar católico após a queda do Império Romano. Então, uma religião estabilizada no Império Romano. Com o Império Romano, ela não se abalou. Muito pelo contrário, ela continuou em crescente. E o Clóvis foi bastante importante. Essa crescente por ter se tornado cristão mesmo. Como era um líder, ajudou a dominar a religião pelos reinos. Então, os reis da época eram influentes, mesmo em seus pequenos feudos, cristão, muito simbólico para a época. Então, essa aparência dele meio Jesus, assim. Mas o fato dele ter se tornado bastante a população da. Aqui a gente tem um mapa sobre a o território franco com mais detalhes. Aqui a gente pode ver os reinos de Neustria e a Austrásia, que serão bastante importantes para o próximo imperador que a gente vai ver. Aqui na legenda, a princípio, fazer aquele Clóvis que a gente conquistou alguns, a Suábia, e a Aquitânia. Ocorreram outras conquistas com imperadores não tão em destaque, aqui que não aparece o nome, tipo, conquistas do Clóvis aparece no dele aqui, e apareceram conquistas do Carlos Magno, que são do território franco, e foi quando estavam, sim, no auge. Então, Carlos foi conquistador talvez mais importante dos francos, e a gente vai ver ele agora. A gente ficou primeiro com um background, que existia um imperador chamado Pepino III. Ele liderou um golpe de estado nos reinos da Austrásia e da Neustria. São esses reinos. Pepino III morre, seu filho coroa e dá início à dinastia carolíngia. Ele unifica grande parte da Europa Ocidental e organiza diversos territórios. Ele foi responsável direto pelo renascimento carolíngio, marcado fortemente pela arte, religião e cultura. Então, só para esse texto que já está aqui, ele assumiu o início à dinastia carolíngia. Dinastia é a sequência de reis da mesma família. Então, o filho dele provavelmente vai assumir o trono depois dele, e aí, bisneto, e de reis da mesma família se chama dinastia. Carolíngia, porque vem do nome dele em francês, que se chama Carolo. Em algum idioma se chama Carolo. Então, a dinastia praticamente de Carlos Magno. Como a gente pode ver aqui, então todo esse pedaço se tornou um reino só, o Reino dos Francos, liderado por Carlos Magno. Dele renascimento carolíngio, já que Carlos Magno foi a disseminação da arte nesse território, principalmente nesses territórios que foram conquistados. Então, antes dele, esses territórios aqui eram alheios à religião ou a qualquer outra coisa. Então, o Carlos Magno ficou meio padronizou modelo de igreja, de canto da igreja até. Então, é bastante importante para espalhar e moldar a religião, né? Então, a gente vai para um resumão mais geral do lado ocidental. Com a queda do Império Romano, se instaura o feudalismo. Então, é importante lembrar
que nesse mapa aqui dá pra perceber melhor. Império Romano, esse pedaço e este pedaço. O Império Romano Ocidental, vítima de migrações e invasões dos povos do norte. O 476 do Império Romano. E aí começam a nascer os feudos por essas regiões. Feudos que começam a ser povoados tanto pelos estrangeiros quanto pelos romanos. Política descentralizada, como eu disse, não existia um rei que mandava num pedação grande de terra. Diversos reis. Vão existir, sim, poder, líderes, como o próprio Carlos Magno, mas eles serão bem passageiros e não vai ser uma tendência geral, como era no Império Romano, se vocês lembram lá do César. Dos imperadores romanos mesmos, ele dominava praticamente o continente todo e ele era o grande centro de poder. Reinos vêm e vão. Então, cooperou para a política descentralizada e existiu também uma diminuição radical do comércio em larga escala, já que os feudos não trocavam entre si. Esse comércio, que era sei, uma marca tão forte no Império Romano, ele praticamente deixa de existir. Não se fragmentada, o latim sofre mudanças, novas línguas vão nascer. Isso dá origem às línguas que a gente chama de românicas. Línguas que influenciam no latim, mas elas vão ser influenciadas também pelos territórios locais. Então, dessa fragmentação do latim vai nascer, por exemplo, o português, o espanhol, o francês e principalmente idiomas dos países do Império Central para cá, pensando no Brasil. Espalhando para deixar a vida de homem como para trás e viver para a religião como um monte. Talvez a religião é bastante importante para as mudanças sociais da época, até hoje, inclusive. Quando não se misturam, as pessoas estão redondamente enganadas. E desde a Idade Média, desde antes, a religião já está com os dados para uma política praticamente. Ajudou a disseminar também o cristianismo. Já que elas vinham como monges, elas viviam para meio que entre as pessoas cristianismo, para espalhar a palavra mesmo como um cristão moderno de algumas vertentes. Então, o Império Bizantino, que é o Império Romano do Oriente, a gente já viu ele no anterior, e agora a gente vai algumas. Ele em si, ele não é muito requisitado em provas, especificamente sobre o Império Bizantino. O que mais se pede é que você saiba diar o Império Bizantino do Império Romano no Ocidente. Como está escrito aqui, o lado oriental do Império Romano, que é o Império Bizantino, tinha suas bem diferentes dos que a gente vai aprender começa aqui o latim do grego. Com a queda do Império Romano, o latim ainda continua sendo muito forte, ainda nos reinos fragmentados do Ocidente. Mas o que predominou foi o grego. E é importante lembrar também que vou voltar lá naquele mapa do começo aqui, o Império Bizantino, ele não ficou fragmentado. Ele ainda seguia a lógica de um imperador absolutista. Ele, obviamente, aquele território muito grande e
O Império Romano não aprendeu que não tem como, mas ele era a grande figura, ele era a figura mais importante. Como Constantino, como outros serão também. O Império Bizantino era mais urbanizado e com uma política mais como imperador geral. Além disso, sua posição no mapa ajudou a não ter tão ameaçado pelo lado do norte. A gente bizantino teve muitas brigas com o sul, sei lá, com a expansão do com a expansão islâmica. A economia oriental era bem mais forte comparada ao lado ocidental, também graças a essa centralização de poder, com um comércio de larga escala. Já que eles não se fecharam em fios, eram do lado do andar livremente, completamente livremente, pelo lado ocidental e negociar. Então, a moeda era única e muito forte. Esse lado econômico, ele era bem bastante notável do lado bizantino, em detrimento do lado ocidental. Mas, em geral, e a sociedade não. Então, não como, até como dependendo do país que você se encontra, você nascer pobre e se tornar rico. Mas já que o comércio era mais livre, conseguiam trabalhar, fazer as coisas, se vender com mais liberdade, que eles chegassem pobre, mas um estado diferente de ser um mero cidadão ou um servo camponês do lado e tal. Eu vou ter aqui um não só para o fundo inclusive militar por um tempo, mas por terra barquinho vai meio que cair. Então também era diferente. As figuras cercadas como os do catolicismo não aceitas do lado bizantino do mapa. Cometi um erro, para ser sincero. Eu deveria ter comentado na aula anterior o movimento iconoclasta bizantino de quebrar os levar um da Bíblia e não deveria adorar outras figuras ou imagens além tanto que representar bem imagens é até ofensivo e proibido em algumas regiões. Casas como o catolicismo deram lugar à figura do imperador, que tinha controle total sobre o Estado. Então, a figura do imperador era tão importante quanto a figura de um santo era para o Império Romano do Ocidente. Eles não acreditavam, não, eles não acreditavam como um santo, literalmente, mas ele tinha importância religiosa. O Bizantino não rompeu com o cristianismo, ele só se tornou protestante, digamos assim. E a figura de um Deus único, era viva no Bizantino. Os clérigos orientais não estavam distantes do povo. O povo oriental os podiam casar. Isso é bastante importante para diferenciar o Império Bizantino do Império Ocidental, do Império Romano Ocidental. Dá para ver até pela dos padres, não só pelo fato deles poderem casar, mas por eles não destacar população. Isso serve muito bem também para ser mais o conhecimento da religião em si. Militarmente eram fortes e ousados, mas tem uns problemas com a expansão islâmica. Não,
como eles eram um reino unificado, a organização dos exércitos era bastante, era mais fácil de fazer do que fazer num cenário de guerra, como as pessoas faziam. Diferentes, bom, muitas guerras diferentes. Ao contrário do desse mapinha aqui, é de terra que não é enfrentada entre várias pessoas, exigir e isso facilita até, né, que esse exército vai alcançar. Então, eles foram, o Império Bizantino foi bastante sortudo desse ponto de vista, entre aspas, geográfico mesmo, e vista político também. Pega um pouco da expansão islâmica. A expansão islâmica, ela começou a se ler um pouco sobre ela no, na alçada, mas eu vou repetir de novo que esses territórios, principalmente do norte, que eram os povos bastante dispersos entre si, assim como a Aurora era época, então eram bastante parecidos até de Maomé. Então, Maomé chega, tem a iluminação de existe um único Deus, de que esse Deus é a razão do mundo, e o mundo todo deve conhecer a figura desse Deus e o que ele e começa a converter não só, mas tem porque uma luta por meio de Guimê. E a gente pode ver que pela legendinha que eu improvisei, não consegui trazer a legenda junto com a gente, que esse ponto mais escuro aqui foi até o Maomé. Então, basicamente, esses países, lembrando que na época não existia essa demarcação, a África era muito mais fragmentada do que é hoje. E, enfim, esse mesmo aqui, que escolhi essa mais clara do que ortodoxo, desculpa. E califado é a forma monárquica de governo do Islã. A gente chamaria, sei lá, um reino monárquico aqui do Islã. E essas zonas claras, que são os territórios já mais longos do centro, a expansão durante o califado Omíada. Então, a gente vê que ele chega até a dominar parte da Europa, aqui a Península Ibérica, que tem Espanha, que como aí essa a frente, o Império Bizantino vai tratar guerras com e principalmente vai ser o grande a pólvora do que as cruzadas, que a gente vai ver na próxima aula, é um movimento de remada desse territórios romano ocidental e do Império. Praticamente, não pode ter uma aliança, eles eram reinos fragmentados, mas eles vão estar nessa luta contra a expansão islâmica, já que a gente está vendo o potencial da expansão islâmica. Sendo uma só, basicamente. Então, meio que esses territórios que afastar desses territórios. Então, Maomé consegue unificar as tribos, como já disse agora também, e agora juntos começam a se expandir para essa regiãozinha. A religião se refere ao povo e com o propósito de levar a palavra a todos,
auxiliou no convencimento. Povos fragmentados são bem mais difíceis de se convencer a lutar. Então, como a chegada de Maomé facilitou tudo para uma bandeira só. Então, lutar com um deus só, uma rede só, é mais fácil fragmentado como deuses, questão de crenças e etc. Quando fica um povo, ele fica bem mais forte, digamos assim. Como já disse, tanto e a gente vai resolver um exercício só assimilando o conteúdo que a gente já até um exercício de uma e é um exercício bastante complicado. E, sei lá, talvez nem lá mesmo próprio de mestre sexual. Então, que vocês vão ver na paleta que não fuja muito. E vocês são bastante atentos palavras aqui vão apontar para mim. E a gente então, nosso exercício. Nas economias vassalagem do feudalismo europeu, é possível observar que sobretudo na França e na Península Ibérica, um verdadeiro renascimento da escravidão conforme existia a Roma Imperial. É muito importante a gente, nós, fazendo o exercício, lembrar do que é notado para a gente. Então, nas ações de vassalagem, a gente tem que qualquer nativa aqui. Então, vamos ler de novo. Então, repouso, sobretudo, na França, Península Ibérica. Península Ibérica. Acho que tem Portugal e Espanha. Conhecimento da escravidão. Formas de. Como a gente viu no anterior, não é correto dizer que existia um regime de escravidão, menos na relação do nível vassalo, já que estava entre dois nomes. Não nessa, nem nas relações baixas. Eles trabalhavam na terra, eles eram bastante explorados, mas eles não eram uma que era um imperial. Então, essa alternativa aqui está errada. Os suzeranos leais, formados pela grande nobreza fundiária, distinguiam juridicamente as terras dos suzeranos. Então, os suzeranos leais, que é um termo que não conhecia, e não é tão importante como que um todo de nobreza fundiária, distinguiam juridicamente, aqui fica um pouco estranho, os servos trabalhavam nos campos dos que produziam nas cidades. Então, não existia uma lei uniforme. E basicamente era o suzerano ou o senhor feudal, tendo distinção entre servos que trabalhavam nos campos e produziam nas cidades. Tem gente que pensa em feudo, é muito difícil que o feudo tenha dentro de si campo e cidade. Então, suzerano responsável pelo feudo, que naquele cenário mais cheio de campo, ele observa a ser, seja ele do ou do que essa alternativa também está errada. A alternativa responde de grandes propriedades territoriais, suzeranos e eclesiásticos não serviam nos seus domínios. Mas sim, o trabalho tem uma dica, é não se intimidar muito com palavrinhas fortes no vocabulário eclesiásticos, também sei lá, leigo, ou leigo,
que vão aparecer nesse tipo de cena, principalmente que é uma praticamente prova cansar dados e muitas vezes não ser nada importante. Nas relações de vassalagem dominantes durante o feudalismo europeu, é possível observar que, mesmo dispondo de grandes espaços territoriais, os postos eclesiásticos, isso quer dizer ligados, trabalho livre. Posto que os trabalhos. Então, essa gente ganhada, principalmente finalzinho aqui, ou nesse finalzinho aqui. Alternativa: o sistema de impostos tem dia de forma pesada sobre os servos. O imposto da morte por exemplo, um servo que morreu para que continuasse a terra e tecesse o imposto zero. Como a gente viu numa aula, a sociedade diariamente não decreta como a lei, não é um sistema de casta como é na Índia, por exemplo, mas porque existem muitas dificuldades do servo pagando tanto imposto que ele pagava, esse dia caía sobre ele, que era imposto sobre ele. Quando ele acessa, inclusive da mão morta, com banalidade, de talha, entre um outro, mas pagando o que ele pagava, ele não tinha a mínima noção. Mas não jurídico, como diz essa questão aqui. Questão, então, interger sobre isso. Que é um certo que as para não deixar aí de fora, a gente vai ler porque ela está errada, já que essa aqui está certa. Que sustentava a sua era um dia de muçulmano, oriundos da longa presença árabe na época ocidental. A expansão islâmica se dá de da Palma, que foi lá para 600 ou 600 depois de Cristo. Então, os islâmicos criaram essa prática feudal na Europa, não se usava aqui, já que eles lidavam com os deles, que eram as próprias tribos. É que no entre senhores de origem muçulmana matrizada. Depois. Estou errado. Tudo isso acabou. Como é que foi? As práticas mas tem pouco escrito.
narrador, ele era mais soltado. Não que se narrava muito, na verdade, entre reino, sucessão de. Mas o que é mais cobrado, principalmente em provas, eu aqui, como exercício, por exemplo, eles vão estar sobre o federalismo europeu. Sandino notas dessa aula. Seja um realmente foi esse período afetar como você fala, não foi eu provavelmente já estou aí. Vocês ficarem mexidos com essa exposição. Não querem ajudar vocês. Eu espero que vocês tenham aqui o estudo. Então, próximo. E é